No vídeo de hoje eu quero te ensinar não um, mas dois drinks sem álcool para você poder servir para aquele seu familiar, aquele amigo que não bebe ou de repente aquela criança que fica vendo você tomar coquetel e tem vontade. Essa é a hora, esse é seu momento. Me encontra depois da vinheta. Oi, eu sou o Tato, seja muito bem-vindo de volta aqui ao canal Showtime, de volta ao balcão do Red Show Pub. E como fazia muito tempo que eu não ensinava drink sem álcool aqui no canal, resolvi fazer a boa pra vocês e trazer logo dois. Então vamos direto pra receita aqui, vamos lá. A gente vai preparar aqui o primeiro numa taça Hurricane, como essa aqui, ou taça escandinava. Já vou colocar gelo nela pra ela ir gelando e já preparando a taça, né? Gelo na taça, a gente pode começar a preparação, que vai ser numa coqueteleira. Estou utilizando uma coqueteleira de três partes hoje. Primeira coisa, vamos pegar aqui, ó, dois morangos bem cortadinhos, picadinhos, e jogar lá para dentro. Com um macerador, cadê meu macerador? Vou buscá-lo. Achei o macerador aqui, que estava perdido, roubado pelos gnomos. Vamos começar a macerar esse morango aqui dentro, tá? A ideia é transformar esse morango numa espécie de purê, uma massinha. Vamos deixar ele bem maceradão. Eu já mostro pra vocês como é que ele vai ficar. Legal. Meu morango, ele ficou assim, ó. Virou uma massinha, uma espécie de purê de morango lá dentro. Já soltou bastante suco, bastante sabor. E o próximo ingrediente agora é água de coco. E eu vou adicionar aqui 60 ml. Maravilha. Vou deixar aqui. Agora, polpa de maracujá fresquinho, tá? Vamos pegar aqui 6 colheres dessa polpa aqui. Legal. Com caroço e tudo em natura, tá bom? O cheiro disso daqui já tá maravilhoso. Agora a gente vai colocar gelo na coqueteleira. Fechar e bater muito bem. Batido, vamos coar para nossa taça pré-gelada aqui. Coando. Ele tá com bastante polpa, bastante gelo, então eu vou abrir para facilitar isso aqui. Aí. Vamos lá. Vamos segurar o excesso de gelo com a colher e deixar cair o resto para dentro. Olha que cor linda. Maravilha, já temos bastante sabor dentro da nossa taça e vamos completar ela agora com água com gás. Aê! Com uma colher a gente vai puxando lá, ó, o que tiver no fundo da taça pro alto. Esses bagacinhos aqui, tudo pro alto. Depois, pegar um outro morango aqui, cadê minha faca? Achei. E vou fazer um corte, cortar ele no meio. Ele tá aqui, cortar ele precisamente aqui no meio dele, dessa forma. Eu quero duas metadinhas. E agora eu pego uma dessas metades e faço um corte aqui no centro, desse jeitinho aqui, ó. Para poder encaixar o meu morango aqui na minha taça. Lindão? Lindão, vamos pro próximo. Esse aqui fica aqui do lado. E vamos para a preparação do próximo aqui. Mais um drink sem álcool, a gente vai pegar aqui agora. Pedacinhos de gengibre, estou usando 3 pedaços, mais ou menos desse tamanho, dá para você ter uma noção aí pelo tamanho da minha mão. Mas o gengibre ele é a gosto, você coloca o quanto você achar interessante para o seu coquetel, o quanto seu paladar aceitar o gengibre, tá? Eu gosto bastante de gengibre, estou caprichando. Agora, vamos colocar aqui para dentro desse copo, meia mexerica. Já uso gominhos, certinho aqui. Com um macerador, vou macerar minha mexerica. Junto com o meu gengibre. A ideia aqui é extrair não só o sabor da mexerica, mas também o sabor do gengibre que está aqui dentro. Então vamos, ó, extrair todo o suco dessa mexerica.
e do gengibre. Vamos lá. Eu tô numa posição meio ingrata aqui pra poder macerar, eu vou trazer pro meu antibalcão pra facilitar. Feito isso, você vai ter aqui, ó, bastante bagaço de mexerica, também com bastante suco aqui da fruta. E agora a gente vai adicionar o gelo, né? Já ia colocando o ingrediente errado. Vamos encher nosso copo com gelo. Com bastante gelo no copo, agora a gente vai completar com chá de pêssego. Isso mesmo, chazinho de pêssego. Até o final. Com a bailarina, vamos misturar muito bem isso daqui. Eu quero trazer esse bagaço de mexerica para o alto, misturar aqui o sabor do suco dela com o resto dos ingredientes. Vamos misturando. Massa, legal. E para finalizá-lo, um ramo de manjericão. Vou pegar aqui, ó, dar uma pancada na mão que é para ele soltar o aroma e vamos assentar isso aqui no cantinho do copo. E olha, que maravilha, meus amigos. Coisa linda, né? Dois drinks sem álcool aí, ó, para poder salvar aquela festinha, aquela reunião onde tem gente que não bebe ou às vezes aquele momento que você não tá bebendo álcool, né? Normal, acontece. Vamos provar eles aqui? Que delicinha! E ainda fica extremamente aromático por causa do manjericão, que tem um aroma extremamente intenso. Aqui, além de tudo, ele ainda tem esse toque gaseificado que fica bem legal. Você pode, se quiser, esse primeiro aqui, dar uma adoçada um pouco mais, tá? Eu gosto dele com menos potência no dulçor mesmo. É isso aí. Não esquece de me seguir no Instagram, que tá aparecendo aqui embaixo da tela. Interage com esse vídeo pro algoritmo do YouTube saber que você gosta do meu conteúdo e quer voltar para assistir mais. Enquanto isso, eu vou ficando por aqui e eu vejo você no próximo vídeo. Tchau, tchau!